E aí, galera do Tarô, no Folheando de hoje eu trouxe um livro que, na minha singela opinião, é bibliografia obrigatória para estudantes e profissionais do Tarô, o maravilhoso História do Tarô, de Isabel Nadolny. Eu desconheço outra publicação em português que trate desse tema de forma tão detalhada e com base numa pesquisa verdadeiramente sólida, em vez de meros achismos. Lançado primeiramente em 2018, finalmente recebeu tradução para o nosso idioma em 2022, preenchendo uma grande lacuna na cena tarológica brasileira. A autora do livro é, além de taróloga, historiadora, atriz e escritora. Ela trabalha na Biblioteca Nacional da França, que é o seu país de origem. Sendo assim, ela tem acesso direto a documentos preciosos que dão credibilidade ao seu trabalho. A arte gráfica desse livro é impecável e a escrita de Isabelle nos faz ficar ainda mais encantados pelo tarô. Além disso, Nadolny jamais é pedante e taxativa, como alguns outros escritores que acreditam terem descoberto a história definitiva do tarô. Ela sabe que há muito ainda para ser desvendado. Tanto que, ao final de 2022, ela publicou gratuitamente na internet um PDF de poucas páginas, complementando seu próprio livro, com o resultado das suas pesquisas mais recentes. O capítulo final do livro é um espetáculo à parte. Ele traz uma pequena história de cada um dos 22 arcanos maiores, dedicando de 2 a 3 páginas para cada um deles. Claro que não é possível falar tudo sobre uma lâmina do tarô com essa quantidade de páginas, mas a autora cita várias referências que o leitor pode pesquisar posteriormente, por conta própria, para aprofundar os seus conhecimentos. Leitura indispensável, galera! E esse foi o Folheando de hoje. Nos vemos no próximo. Até lá!